Então, e a situação do prefeito Cisbernal, que está enfrentando uma greve agora de professores, eles estão pedindo um reajuste, ele fala que não tem dinheiro, qual que é a situação ele pode tentar a reeleição também, como é que... Nós temos que ver o seguinte: o Bernal, antes de voltar a ser prefeito, nessa recondução, ele falava que havia dinheiro. O Paulo Pedra, que é secretário de governo, havia também. Houve manifestações do Paulo Pedra que havia dinheiro para pagar. Então, o que está acontecendo hoje é que, depois dele voltar, o discurso se perdeu. E ele fez um compromisso junto à categoria no palanque do dia 26 de agosto, no dia que ele reassumiu, que iria pagar a lei e iria cumprir a lei 5.411. O que nós estamos vendo é que, novamente, ele se comporta igual aos outros. Ou seja, da mesma forma que ele criticava os antecessores, ele está tendo o mesmo comportamento dos outros, ou seja, não tem compromisso com a educação. Então, nós queremos aqui reafirmar que há dinheiro, que tem dinheiro. Ele, inclusive, arrecadou muito com o IPTU, com outros tributos, e que, novamente, ele dá as costas para a educação. E quem dá as costas para a educação, ele está simplesmente perdendo a condição de buscar a sua reeleição. Nossa avaliação é essa. O Bernal está frustrando novamente a categoria, que inclusive fez uma greve de 70 dias, 90 dias, durante a gestão do Olarte, que criou a condição política para que ele voltasse à prefeitura. E, como nós sabemos, o Bernal é ingrato, o Bernal é extremamente ingrato, ele dá as costas para quem sempre o ajuda, e ele está agora dando as costas para o magistério. O senhor acha que também te deu as costas ao te ignorar o senhor como novo líder do Não. Eu senhor? estou falando, eu estou falando de um comportamento recorrente, usual, habitual. O Bernal é assim, não só sobre esse ou aquela pessoa, mas é um comportamento que já tem se confirmado na prática. Ele tem essa. Agora está falando que não tem dinheiro, agora está falando. Daqui a pouco vai começar as perseguições. Agora, daqui a pouco vai começar uma engenharia no Face, uma série de ações para perseguir a ACP, para perseguir lideranças. É assim o movimento dele. Infelizmente, enquanto gestor, ele não disse a que veio. Agora, como vítima, ele é campeão. Então eu digo para o Bernal: para de chorar e vamos trabalhar. Então, o senhor acha que depois, desde que ele voltou, não mudou nada ou piorou? Eu vou falar uma coisa para você. Comparar o Olarte, aí é um jogo complicado, que qualquer um é melhor que o Olarte. Agora, enquanto gestor, prefeito Bernal, ele ainda não se. Ele não, ele não, ele, ele não se fez ainda presente. Ele é ausente enquanto gestor. Não tem diálogo com a sociedade, não tem diálogo com a Câmara Municipal, não tem diálogo com os poderes. Ou seja, ele trabalha na perspectiva de transformar a prefeitura, não no Paço Municipal, mas num quartel-general, para ali armar os seus apaniguados, para atacar os poderes e aqueles que, de maneira democrática, tecem críticas, porque numa convivência democrática, nós temos que entender que o ambiente democrático, ele é feito dessa pluralidade, dessa divergência. Ninguém é dono da razão. Nós temos que entender que cada um tem uma contribuição a dar. E o Bernal, infelizmente, ele se isola, e ao se isolar, ele trabalha na perspectiva de deixar Campo Grande totalmente à deriva. Nessa linha do comportamento do prefeito, o senhor acha que desde que ele, no momento que ele saiu, agora que ele voltou, esses dois momentos da gestão dele, o senhor acha que mudou, piorou o comportamento? Pessoalmente, em termos de comportamento pessoal, eu acho que ele voltou mais magoado, mais pilhado, mais irado, mais com um comportamento mais agressivo. Infelizmente, não aprendeu as lições. Eu acho que o deserto em qual ele ficou, ele não fez bem a ele. Ele simplesmente voltou mais motivado para a briga e para o conflito. O prefeito da capital não pode ter esse comportamento agressivo, esse comportamento ardiloso. O prefeito da capital tem que abraçar todos, tem que ser o prefeito que vai governar a cidade, independentemente das divergências. A boa convivência democrática estabelece que nós temos que promover o pacto da governabilidade, todos por Campo Grande. Infelizmente, o Bernal novamente está perdendo uma grande oportunidade. Ele já chegou a articular também, aliás, a falar que já está havendo um novo golpe para tirar ele do cargo. O senhor acha que isso é mais uma declaração? Eu acho assim, que se a Câmara observar que está sendo desrespeitado e que tiver elementos, é a disputa política que nós temos que fazer.
é a disputa jurídica. Eu, particularmente, estou vendo lá, acompanhando, que vários requerimentos não estão sendo respondidos. Nós temos aí um decreto de emergência por 6 meses na saúde em função da dengue e até agora não houve respostas satisfatórias. Você ter um decreto de emergência de 6 meses é praticamente não, é a metade do ano. Isso não é pouco. E se a Câmara não investigar isso, a Câmara vai estar prevaricando. E se estiver havendo obstrução dessa pedido de informação, logicamente que o agente público ele tem que ter responsabilidade. Não é o Bernal. O Bernal não é um ser a parte disso. O Bernal é parte de um todo. E ele tem que entender que ele tem que dar e prestar contas para a Câmara. A Câmara tem um poder institucional de avaliar o desempenho do Bernal em todos os seus elementos, tanto do ponto de vista contábil, quanto do ponto de vista da gestão. A Câmara é um poder e tem que ser respeitado. Se não houver esse respeito, logicamente que nós vamos ter outra vez o embate estabelecido. E quem vai perder com isso? Novamente a cidade. Mas eu reputo isso, essa situação, por quê? Porque ele quer fazer essa guerra. Ele quer promover essa guerra para novamente posar de vítima. Isso é errado. É um comportamento infantil. É um comportamento que nos leva novamente para o confronto e que o principal perdedor vai ser as crianças do CEINF, vai ser as crianças na escola, a falta de medicamento nos postos, a falta de pavimentação adequada nas nossas vias, a falta de uma prestação de serviço público de boa qualidade. É o que está vendo. Então, ele espera que a Câmara entre com essa situação para que ele pose novamente de vítima. Isso é um comportamento que nós temos que rejeitar e, inclusive, condenar. Ele disse que não ia nomear nenhum líder na Câmara, disse que não ia nomear nenhum senhor, disse que quem quisesse falar com ele, que fosse no gabinete dele. O senhor acha que essa falta de uma pessoa que represente na Câmara não prejudica a relação com o Executivo? É que o Bernal é a administração do eu sozinho. Então, eu sozinho, o super-homem, isso não existe. Uma gestão de capital não pode ser tocada dessa forma, com esse ato de individualidade, de querer coordenar isoladamente. A prefeitura de Campo Grande, com todo respeito às cidades do interior, não é uma cidade pequena, é uma cidade que é referência, que sempre foi referência. Então, nós não podemos. Eu acho que não precisa de líder. Ele precisa de quem para governar? Ele precisa de quem? Política se faz com alianças, política se faz conversando, dialogando. Não é porque foi eleito que nós vamos dar um cheque em branco para a pessoa administrar e governar de maneira, como é que fala, isolada. A prefeitura, ela é parte, ela está integrada a esse contexto de desenvolvimento, a esse contexto de participação. Ela não é o centro das decisões de maneira isolada. E o Bernal, infelizmente, além dele ter transformado a prefeitura num quartel-general para ali ficar disputando posições, ele tem a maneira centralizadora, né, de desconfiança, que é uma característica dele, uma característica pessoal dele, de não confiar em ninguém, de não descentralizar, de estar, como é que se fala, querendo assumir, abraçar com abraço o mundo inteiro. Isso não se faz. Ninguém abraça o mundo inteiro. Nós temos que dividir tarefas, responsabilidades. Infelizmente, o Bernal, mais uma vez, com esta visão pequena, ele está deixando a nossa cidade cada vez menor. Resumindo e finalizando a nossa conversa, o senhor acha que o projeto de reeleição dele pode estar prejudicado? Agora, quem faz essa avaliação, quem dá o veredito, é a soberania popular. Todo poder emana do povo e em seu nome deve ser exercido. A Constituição fala isso. Então, nessa situação de escolha, de opção, de alternância ou não, ou manutenção, quem decide é o povo. Eu estou apenas colocando a situação que eu estou vendo. E como agente público, eu tenho todas as condições de passar a minha visão pessoal sobre o que está acontecendo na nossa capital.